Vaqueiro, vaqueiro, tô aqui com meus amigos no hospital. Doa da enfermaria 3, leito 1. Aqui tem 1, 2, 3. Tem gente aqui de Peneiro, tem gente de tanto lugar aqui, né? Cacimbinhas, vocês ali onde? Marcelo. É, o bolo de pai aqui, ó. É macaxeira com queijo. Com aniversário. O queijo passou longe. Parabéns, meu pai. Deus abençoe, meu Deus, Senhor. Né? Amém. 77 anos. Parabéns também. Dia 21 de setembro de 1946, em Buíque, nasceu meu pai. Filho de Ana Senhorinha Conceição. Filho de Aldália Raimundo da Silva. O senhor lembra a hora que o senhor nasceu? Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Que Deus te dê muita saúde e paz, que os anjos digam amém. Parabéns pra você, parabéns pra você, pelo seu aniversário. Era Nambucano, minha mãe paraibana, dia 21 de setembro de 1946, nasceu. Que hora o senhor nasceu? Sabe não. Sabe? Eu sei que eu nasci 15 pra meia-noite. Né? Parabéns, meu pai. E outra tá feliz que eu tô aqui? Eu sei que nasci, agora para. Só tem que agradecer a Deus. E fazer assim, ó. Vaqueiro, cabra ligeiro, pra namorar e dançar. Esqueci a tua. Na costela de um homem, Deus fez a mulher tão linda e tão charmosa. Assim ela é. Foi feita do osso. Imagina se fosse feita do filé. Que Deus Nossa Senhora Jesus abençoe a saúde do meu pai. Eu sei que é difícil, mas a gente tenta arrancar uma força, uma energia positiva. Obrigado a todos que estão aqui. Tamo junto, né? Muitos anos de vida, muita força. Anos, né? Saúde. Deus da vida. E a melhora do Senhor. E a melhora do Senhor. Confia em Deus, nossa Aparecida. Recomeça aí com a sua vida, pela minha Deus. Passa de canto, agradeço. E macaxeira. E macaxeira. O bolo aqui é macaxeira. Bolo é mandioca. Isso aí. Vamos. É o aniversário da forma que ele fala. Obrigado. Que Deus abençoe todo mundo.